Mas cadê o Michel? Eu tô sob a capa do Gal e de vocês. Nossa, eu B, sou B tem, B ruim. tem, B, pode Como vir, eu sou pode vir. ruim, velho. Tá. Entrou Escada. escada? Entrou Entrou um bom, Miguel. Passou um bom, Miguel. Dois bom, Miguel. Um voltou escada. Ele Tá, tava tá, escada, tá. ele tá subindo escada. Aqui. Tá no corredor? Nice, Gal! Chatíssimo, Isso, viu, velho? Gal. Ô, Vamp, eu Chatíssimo. posso É pular resolução, escada se quiser. Eu resolução. sou Tô muito ruim no falando, fundo. Eu cara. ficava. Hide Skins. O grupo para comprar e vender skins de CSGO. Compre mais barato e venda por um valor justo. Hide Skins. Sua skin tem valor.